De novo, falando contigo, eu tenho mais uma pergunta para você. Lembrando que Guilherme Rajão está neste momento ao vivo em Vinhedo, no interior de São Paulo, na porta do condomínio onde a aeronave caiu. Então, em cima, a gente está vendo nesse momento, Guilherme Rajão, você de um lado da tela e do outro lado, imagens aéreas do local do acidente. Ele cai em cima de uma casa, né? A gente vê que é um condomínio com muitas casas grandes, com piscina. A gente está com essa imagem aérea. A gente vê um pouco de fumaça dessas imagens recuperadas. Eu gostaria de saber se você consegue dar. Eu sei que você está do lado de fora, mas se você consegue ainda ver fumaça, ainda ver algum tipo, se o fogo já foi controlado ou não. E a gente sabe, eu também já cobri acidente aéreo, o cheiro de fumaça, o cheiro da tragédia. Eu queria que você, em loco, trouxesse essa situação, né, com a tua sensibilidade, que você trouxesse um pouco disso pra gente. Pois é, nós temos nesse momento aqui um tempo de chuva, né? Tá chovendo aqui, a chuva tá um pouco mais fraca nesse instante, mas o que a gente consegue ver por aqui nesse local onde nós estamos é de fato as forças de segurança trabalhando e a gente já não enxerga mais essa fumaça que nós estamos aí acompanhando nas imagens recuperadas agora há pouco. Portanto, nesse local onde nós estamos, que é uma área inclinada, nós estamos um pouco mais abaixo. Esse condomínio, ele é um condomínio que ele tem uma subida, então as casas vão, as residências, né, vão se desenvolvendo ao longo dessa subida nesse condomínio. Essa casa, especificamente essa chácara onde o avião caiu, ela fica um pouco mais acima e mesmo assim a gente não consegue enxergar nesse momento a fumaça mais desse avião. O que a gente consegue perceber é o cheiro realmente, aquele cheiro de queimado, aquele cheiro de fumaça nesse momento aqui nesse local, um cheiro que demonstra tudo aquilo que a gente já vem acompanhando, né? Obviamente, a questão do fogo, né? De tudo aquilo que aconteceu quando houve a queda desse avião e até mesmo daquela residência, dessa chácara que foi atingida e que também foi afetada por esse fogo, né, que a gente conseguiu ver nas imagens que atingiu uma parte dessa residência. O trabalho do Corpo de Bombeiros, pelo que a gente percebeu, foi muito rápido, muito ágil e evitou para que também esse fogo a essa residência se alastrasse de uma forma ainda mais grave. Nesse momento a gente percebe também, desde o momento em que nós chegamos aqui, Débora e Yuri, quem nos acompanha em casa, são inúmeros helicópteros, né, da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros que estão sobrevoando. O helicóptero Águia está nesse momento por aqui, sobrevoando. Há pouco nós tivemos, vou pedir para o colega Djalma Sena vir junto comigo para a gente mostrar aqui o helicóptero que há pouco chegou aqui com colega Djalma, tomar cuidado aqui para a gente conseguir caminhar calmamente e mostrar para vocês o helicóptero que trouxe o comandante da Brigada Militar. E é um espaço que está sendo utilizado aqui pelas forças de segurança para, de fato, trazer então todas essas pessoas. E certamente será o local onde o governador Tarcísio de Freitas vai, dentro de algumas horas, ao que tudo indica, pousar para acompanhar muito de perto toda essa situação. A gente consegue já ver por aqui, ó, esse helicóptero, que é o helicóptero que há pouco chegou o comandante, então, da Polícia Militar. E é um local, uma outra chácara, uma outra residência dessa região, que está sendo utilizado pelas forças de segurança para, de fato, então, como um heliponto, né? Como um espaço onde esses helicópteros vão chegar para trazer essas inúmeras autoridades que vão vir aqui acompanhar muito de perto essa situação, que vai, obviamente, durar muito tempo ainda, se estender por muitas horas, muitos dias de acompanhamento de toda essa situação triste e lamentável que nós acompanhamos. Repetimos, 62 pessoas, 58 passageiros, outros 4 tripulantes que estavam nesse avião e que infelizmente não resistiram, acabaram falecendo nesse triste, trágico acidente nessa sexta-feira aqui em Vinhedo, interior de São Paulo.